Bom, pessoal, veja como que é a visão de um elite carregando a câmera. Então garante o almoço. Inscreve aí o Bikecast e a Abner dos Santos. É isso aí, galera. O canal da Abner tá muito bombando. Bora. Não, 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 é só, é só. Pode deixar também. Deixa com ele, pra.
Teve alguém que já chegou? A Elite já deve estar subindo no colorido. Bora, padrinho. Vai, João. Vai, lindo. Gostoso. Tá em quarto. Tá na porta. Filmando. Oi. Vai fazer um vídeo pra mais? Fazendo. Ah, beleza. Oh. Aqui eu não vi. Ó, filma aqui, ó. Filma aqui, ó. Aqui, ó. Campeão, aqui, ó. Eu andei na terra, fiz verdura. E eu andei na falta. Quem que é o primeiro? Ele é o primeiro.